Olá, queridos amigos aí do YouTube e da comunidade. Bem, já tinha um tempo aí que eu não fazia vídeo aí para vocês, né? Vamos dizer assim, veio Houston, eu tive que acolchoar uns trabalhos aí para uns concursos e me chegou um monte de trabalhos e o tempo não deu para mim fazer nenhum vídeo aí para vocês aí, vamos dizer, de final de ano, né? E também agora no momento, agora aqui em casa, a gente resolveu dar uma reforma na casa, né? Porque a gente passou aqui pelo terremoto agora, do dia 19 de setembro, né? Que eu acho que vocês assim ficaram sabendo aí pelas notícias aí. Então, tivemos alguns danos aqui dentro de casa, então a gente resolveu dar uma repaginada dentro de casa, né? E mais nos nossos trabalhos pessoais que a gente tem aqui em casa. Bem, eu agora no momento, estou passando pelo meu drama esse agora, que é a obra dentro da minha casa. Então, bem, quem já passou isso, quem já viveu isso, sabe o que eu estou dizendo. Então, eu no caso, se eu não tô costurando um pedaço de pano, eu fico doido, né? Porque essas pessoas que prestam serviço para você na construção, né? Se deixa com os cabelos em pé, né? Eles falam assim, amanhã tá terminando, e esse amanhã que nunca que termina, né? E a casa fica de perna para cima, né? Então, bem, então eu resolvi como o bichinho do pet não te deixa em paz, né? Eu resolvi fazer uma colcha, né? E eu quero compartilhar com vocês esse tutorial dessa colcha, né? Mas essa colcha, eu tô fazendo ela mesmo, só mesmo para me distrair a cabeça, para me ficar relax, não me preocupar com o tempo, né? Se chove ou se não faz sol. Porque vocês sabem o que é ter obra dentro de casa, né? Então eu resolvi fazer essa colcha, que é com o bloco esse da folha de maple, né? Então, eu no caso, eu não estou usando uma coleção, eu não estou usando uma coleção, eu estou reaproveitando os meus retalhos que eu tenho aqui em casa. E vocês também, eu acho que sempre quem tem, sempre está comprando, e sempre está guardando, e sempre tem. E eu quero reaproveitar os meus retalhos, porque aproveitando agora a obra, eu fui aproveitando e tirando, né, os retalhos que estavam aí. Não, eu falei assim, não, esse serve, né? Mas mesmo assim, uma tirinha, um pedacinho, a gente fica com uma dor de jogar fora, né? Porque sempre é reaproveitável. Todo tipo de retalho é reaproveitável e a gente sabe que nisso tudo, queira ou não, custa dinheiro, né? Então, voltando aqui ao nosso assunto, eu resolvi fazer ela com os retalhos que eu tenho aqui separados, né? Então, ó, aqui o bloco não tem muita ciência. Sim, mas eu botei uma técnica minha mesmo, porque ele feito na forma tradicional existe um pouco de desperdício, né? Porque é um bloco básico, né? Vamos dizer assim, é um bloco básico, bem de principiante, mas pelo jeito que a gente está fazendo, dá um efeito incrível, né? Então, no caso, quem tomou a aula do Tai comigo vai tirar isso de letra, né? Porque o bloco é o mesmo. O que dá o efeito é a sequência de cores que a gente vai usando e também temos que prestar atenção na sequência do bloco que segue, né? Porque vamos dizer assim, esse marrom, ele tem um pedaço da folha dele aqui, né? E tem um pedaço da folha dele aqui no bloco que segue, né? E vamos dizer assim, aqui já na segunda fileira temos esse branco aqui, uma folha encaixa aqui. Então tudo é questão de ter botar assim,
um pouquinho a cabeça para pensar e ver posições, né? E cores que vocês queiram trabalhar, tá bom? Então, ó, como eu havia comentado, quem tomou a aula do TAI vai tirar isso aqui, ó, de letra. Porque a sequência, como a gente tem que fazer? Damos sequência à primeira faixa, né? E depois na segunda faixa, o que temos que prestar atenção é nas laterais e na parte de cima e na cor de baixo. Sim? Então vamos dizer assim, depois que eu terminei de concluir a minha primeira faixa, então olha só, eu vou continuar com uma nova cor. Eu preciso da cor que está comprometida em cima e preciso de uma nova cor. Ok? Então, no caso, essa será a nova cor que está comprometida com esse vermelho que vem sendo branco, né? E tenho que colocar uma nova cor aqui, porque é o de baixo, e nesse eu tenho que colocar uma nova cor, né? Então, mexe um pouquinho com a nossa cabeça, mas dá um efeito legal e vai ficar show de bola se vocês fizerem. E agora, eu vou estar colocando isso aqui para vocês, né? Na descrição do vídeo aí para vocês abaixarem. Então, vocês vão ter esse papelzinho. Vão ter um outro papel dizendo quantos blocos necessitamos, né? E cores, né? Porque vamos dizer assim, a minha intenção aqui é, no caso, são 56 blocos. Mas a minha intenção é não repetir cores, né? Mas vocês podem repetir cores. Vamos dizer assim, se eu comecei com esse aqui, eu posso botar ele aqui. Né? Se eu comecei com esse aqui, eu posso botar ele aqui. Isso vai de cada um. Eu também posso usar uma coleção. Eu também posso fazer ele preto e branco. Eu também posso fazer ele em vermelho com branco. Não vai impedir você em fazer o projeto, ok? Então, ó, como ó, eu já tenho essas minhas duas faixas já prontas, já estou dando a sequência da terceira faixa. Ok? E também temos que observar que existe blocos que trabalha com esse fundo aqui, ó, esse fundo bege aqui. Vamos botar assim, né? E se vocês percebem, ó, eu tenho aqui, ó, eu estou trabalhando com esse tecido, ó, que vem sendo o meu fundo. São coisas só mesmo para prestar atenção no que estamos fazendo aqui, ok? Sim? Então, olha só. A proposta que eu tenho para vocês é essa: que vocês possam usar os retalhos de vocês. E no vídeo eu vou estar explicando como fazer o bloco. E no nosso tutorial, nós vamos chegar até finalizar todos os blocos. Como eu também vou finalizar os meus blocos, mas eu vou fazer assim aos poucos, eu estou fazendo sem pressa. E vamos dizer assim, um exemplo, a gente pode até terminar a colcha aí pro meio do ano, mas terminar a gente termina. Então, ó, eu vou estar agora passando para vocês a sequência de corte e a técnica de como vocês vão fazer esse bloco, tá bom? E eu vou estar deixando na descrição do vídeo aí o download para vocês, né? Para vocês fazerem o download aí do projeto, tá bom? E vamos para nossa sequência de corte. Bem, aqui na nossa sequência de corte, eu vou passar a sequência de corte, mas sabemos que temos que ter um segmento devido às cores que estamos trabalhando, né? Aqui no caso, eu estou fazendo uma colcha matrimonial, né? E eu estou reaproveitando todos os meus retalhos que eu tenho aqui, né? E vamos dizer assim, eu procurei uma forma
de fazer esse bloco não na moda tradicional. Porque se eu faço ele na moda tradicional, o que vai acontecer? A gente vai ter muito desperdício, né? E a intenção é que a gente reaproveite os nossos retalhos, né? Que a gente não dá uso, né? Porque eu também tenho alguns aqui, ó, que eles estão, ó, emendados, ó. Porque realmente a intenção é essa, né? Então, aqui no caso, eu tô passando aqui para vocês com esses pedaços aqui as medidas, ok? Mas a gente tem que dar a sequência da cor de acordo ao nosso projeto, ok? Então, olha só, aqui de cores, total de cores e blocos são 56 blocos, ok? Que os blocos são finalizados em 9 polegadas e meia. Sim? Então, ó, caso vocês não queiram trabalhar com as 56 cores, vamos fazer de conta assim, eu comecei, coloquei esse vermelho aqui, eu posso colocar esse vermelho aqui, eu posso também repetir cores, ok? Mas a intenção é que a gente não reaproveite os nossos retalhos, né? Porque às vezes a gente não sabe o que a gente vai fazer e a gente não tem ideias, né? Então, esse rosa aqui, no caso, é a medida universal para todos. Mas vamos dizer assim, eu não sei em que parte que eu vou colocar ele, né? Mas eu só quero passar mesmo a medida para vocês, demonstrando esse rosa aqui, né? E eu também o aconselho, depois que vocês separarem as cores de vocês, se tiver algum paninho que tem que fazer emenda, corte logo os 56, que são essas mesmas medidas, ok? Então, olha só, vamos aqui passar para nossas medidas. Esse é um retângulo de 4 polegadas e 3 quartos, 4 polegadas e 3 quartos por 9 e 1 quarto, ok? Esse é um retângulo de 3 polegadas e meia por 9 polegadas e meia. Esse é um retângulo de 3 polegadas e meia por 6 polegadas e meia. E esse é um quadro de 4 polegadas por 4 polegadas, ok? Essa sempre vai ser a nossa medida universal, ok? Então, olha só. Depois que eu recortei todos estão direitinho, o que eu vou fazer? Esse meu de 4 polegadas, eu vou cortar ele na diagonal. Eu vou cortar ele na diagonal e vou colocar ele numa caixinha ou numa bolsinha, porque eu sei que eu vou precisar dele quando eu for fazer e quando realmente for a cor desses, vamos botar assim, esses rabinhos aqui da nossa folha de maple, ok? Porque esse já é o rabinho do nosso maple. Então depois, olha só, que vocês cortaram aqui, ó, separaram esses, né? Porque a gente tem que seguir uma sequência de cores. Nesse de 4, 3 quarto por 9, 1 quarto, vocês vão pegar aí uma lapiseira ou essas canetas que apaga com ferro, dependendo da qualidade do tecido, que não fique transparente, que venha para o lado direito, né? Vamos dizer assim. Vamos colocar ele do lado avesso, perdão, e vamos marcar para mim é vertical. Né, para vocês está como horizontal. Vamos marcar 2 polegadas e 3/8. Ó. Vou botar em 2 polegadas e 3/8. E risco. Um risco suave, né? Vou virar ele. Para mim é horizontal, que para vocês é vertical. Vou colocar em 4
4, 5 oitavos, ok? 4, 5 oitavos. E vou riscar. Então, eu já fiz a minha marcação, eu já tenho os meus cortes que eu necessito para a minha colcha. Então, eu vou colocar isso ao lado, porque eu não sei em que local eu vou posicionar ele. Eu, no caso, eu já tenho o meu um pouco adiantado, eu estou fazendo aos poucos, não é preciso ser feito com pressa. E eu aqui, ó, eu tenho esse laranja, que já é a sequência da minha cor que eu estou trabalhando, ok? Peço uma desculpa a vocês, porque como aqui a minha casa está em obra, tem pó para tudo quanto é lugar, então entra esses pó de obra, cimento, então fica um caos, né? Então olha só, aqui eu tenho esse laranja e tenho esse laranja, mas me falta um laranja. Deixa eu procurar ele aqui. E aqui também eu tenho outro laranja. Já peguei ele. Então, no caso, aqui ó, eu tenho o meu retângulo de 3 polegadas e meia por 6 e meia. Tenho o meu retângulo de 9 e 1 quarto por 4, 3 quarto. E tenho o meu retângulo de 9 polegadas e meia por 3 e meio. Então, vou fazer o mesmo esquema que eu fiz no outro, né? Ó, vou girá-lo. Vou fazer a minha marcação, né? Que é de 2, 3 oitavos. 2, 3 oitavos. Giro. E agora a minha marcação é de 4, 5 oitavos. Né? 4, 5 oitavos. Sim, tá bem. Sim, tô bem aqui. 4, 5 oitavos. E esses dois triângulozinhos que eu tenho aqui é o que é o da sequência das minhas cores que eu tenho que seguir. Eu sempre tenho que ter esse papel ao meu lado para mim não fazer confusão, porque depois que já está pronto, desmanchar e reposicionar, e como a gente está usando retalhos, a gente não sabe se vai sobrar, né? Mas vocês também, se quiserem, podem usar uma coleção ou comprarem, né, um tecido que vocês gostem. Então, no caso, olha só, eu já fiz essa minha marcação, né, que foi a marcação de trás. Eu venho aqui ao centro, ó, dobro ele assim, ao centro, e vou dar, ó, aqui, ó, um leve corte. Um leve corte desse lado, um leve corte desse lado. No caso, eu estou fazendo o meu bloco dessa maneira para que não tenha tanto desperdício, porque vamos dizer assim, se eu faço ele da forma tradicional, eu preciso de um quadro, vamos dizer assim, eu preciso de um quadro de 6 polegadas e meia, né? E preciso mais dois quadros, que seriam um desse e um desse, de 3/7 oitavos, né? E depois eu ia costurar aqui e ia cortar, isso iria pro lixo. Ok? Então a minha intenção não é ter, não é desperdiçar. A minha intenção é que a gente poupe o tecido que a gente tem, porque como está sendo feito com retalhos, né? Então eu estou fazendo dessa maneira, ok? Mas eu depois, olha só, aí na descrição do vídeo eu vou deixar um enlace para vocês abaixarem isso. A quantidade de tecidos, a quantidade de cores que vocês precisam e de tecido, ok? E também do nosso fundo, porque existe um fundo aqui para que dê a impressão
que as folhas estão sobrepostas uma à outra, né? Vamos dizer assim. Então, ó, eu já encontrei aqui o meu centro, já cortei. Eu também vou cortar nesse, ó. Cortei. E vou centrá-lo aqui, ó. Cortezinho com cortezinho. E vou costurar um quarto desse lado e um quarto desse lado. Eu vou costurar e volto com vocês. Eu aqui no caso, eu já costurei ambos lados. Eu vou dar um leve corte aqui, ó, para mim abrir a minha costura. Abro a minha costura. Aqui eu já abri a minha costura, né? Eu tô do lado avesso e nós vamos precisar de uma régua de 6 polegadas e meia por 6 polegadas e meia. Aqui no caso, eu tô trabalhando com essa. Todas as réguas que são quadradas, elas sempre traz uma linha na diagonal, né? E sempre traz também o seu centro marcado. OK? No caso, existem umas no mercado que não traz assim o centro marcado, ok? Mas vamos dizer assim, eu tenho a minha linha na diagonal e 3 e 1 quarto é o centro da minha régua para outra diagonal, ok? Então essa diagonal principal, vamos colocar sobre essa linha que é da altura de 9 e 1 quarto, ó. Eu vou colocar ela aqui primeiro. Eu posicionei bem. E agora eu tenho que botar 3 e 1 quarto. Um momentinho, por favor. Então, voltando aqui novamente, eu coloco a minha linha essa da diagonal sobre a linha de 9 e 1 quarto, né? Que a gente arriscou. E sabemos que o centro da nossa régua de 6,5 é 3 e 1 quarto. Então, vou colocar esse 3 e 1 quarto bem na linha da minha, que eu marquei da minha diagonal. Ok? E aqui, ó, tô bem aqui. E tô bem aqui, e tô bem aqui. O desperdício que a gente vai ter só é esse aqui, ó. Ok? Não vamos ter o desperdício do nosso triângulo que a gente cortou o lado, né? Como eu havia comentado. Depois que vocês encontrarem bem o centro, ok? Vocês vão voltar a recortar isso novamente, que é a medida exata que estamos trabalhando, que é 6,5. Então aqui eu já recortei e agora eu vou dar continuidade ao meu bloco. Mas antes de eu dar continuidade ao meu bloco, eu tenho que ver, ó. Eu estou nesse bloco aqui. Eu também tenho que olhar a posição que isso tem que ficar, né? Porque aqui ao mesmo tempo aqui ao lado, ó, eu tenho aqui, vocês não estão vendo bem. Eu tenho aqui, ó, uma cor velha, né? Que no caso aqui, a minha cor velha, que eu digo, a cor que eu já fiz, vem correspondendo a essa. E aqui embaixo vem uma cor nova pro bloco de baixo. Ok? Então, eu sei que essa é a minha cor velha.
que eu já utilizei aqui, porque eu estou fazendo esse bloco. Então, ó, a posição dele é para cima, como vocês estão vendo aí, ó, para cima. E eu já tenho aqui uma cor nova que corresponde a essa cor. Então, eu pego o meu retângulo de 6,5 por 3,5 e vou costurar ele aqui, ok? E eu volto aí com vocês. Eu aqui no caso, eu já costurei, né? Deixa eu dar uma limpadinha aqui. Aqui nesse bloco, não é preciso vocês abrirem a costura agora quando costuram as laterais. Vocês podem deitar a costura. Sim. E agora eu vou colocar o meu de 3,5 por 9,5 aqui. E eu já volto aqui com vocês. Eu aqui eu já costurei o meu retângulo de 3 polegadas e meia por 9 polegadas e meia, né? De 3,5 por 9,5. Vou deitá-lo novamente. E se vocês percebem, ó, aqui eu também tenho uma união, aqui também tem uma união, a intenção é a gente usar os nossos retalhos, né? Então, no caso, ó, eu estou fazendo esse, hein? Ó, estou fazendo esse bloco, né? E eu tenho que seguir uma sequência, né? Como eu havia comentado no começo. Então, eu já finalizei o meu bloco, eu vou pegar agora essa minha faixa e vou uni-lo a esse. Ok? Para eu não me perder na minha sequência de cores. Ok? Então deixa eu pegar aqui. Aqui eu já tenho aqui a minha sequência eu estou na minha terceira fileira. Ó. E aqui, ó, eu já tenho esses dois aqui, ó. Que vamos esse vamos botar assim, esse corresponde a esse azul, né? Se vocês estão vendo, corresponde a esse azul e esse verde corresponde ao meu laranja. Então eu já posso uni-lo, ok? Então vou uni-lo e volto com vocês. Eu aqui no caso já fiz a minha união, né? E esse sim, eu estou abrindo a costura. Abro minha costura para que depois nas uniões das próximas faixas fique uma união perfeita, né? E vamos dizer assim, a sequência é daqui para lá. Sim? E já está finalizado aqui o nosso bloco e já está costurado para a próxima sequência. E a próxima sequência, no caso, aqui na próxima sequência, eu preciso de quê? Vamos dizer assim, eu no caso, fizemos esse bloco, né? Então ele conta com duas cores velhas, dizendo assim, ele precisa do triângulo daqui, que é da mesma cor, e ele precisa do triângulo da cor que você trabalhou em cima. E você já vai trabalhar com uma nova cor, ok? Então, no caso, deixa eu botar aqui como exemplo. Vamos botar esse como exemplo, né? Vamos fazer de conta que essa vai ser a nova cor. E eu preciso da cor de cima, que vem sendo o amarelo. Então, aqui, ó, se vocês percebem, eu tenho todos os meus triângulos cortadinhos e separadinhos, né? Porque esses triângulos a gente vai usar. Então, ó, no caso, ó, é uma cor velha, né? Que tá aqui, que ele encaixa aqui assim, né? Dessa maneira. E essa vai ser a nossa cor nova, dizendo assim como exemplo. Essa vai ser a cor nova. E a cor de cima ali vem sendo um amarelo
de Natal, é esse aqui. E se vocês percebem, ó, estão tudo, eu uni, né? Porque a intenção é usar os retalhos nossos. Então eu sei, ó, essa é uma cor de cima e essa é uma cor velha que está do lado, dizendo assim, e essa vai ser uma cor nova. E eu tenho que ir seguindo essa sequência, tá bom? Eu, como comentei, eu vou deixar aí embaixo no link do vídeo Vou deixar aí embaixo um link para vocês fazerem o download aí do projeto, ok? E eu aqui no caso, eu estou fazendo devagar, hein? Simplesmente eu comecei a fazer isso porque o que acontece é. Eu comecei já a ficar doido aqui com a história da obra e comecei a me apanicar aqui. Então procurei algo assim para ficar um pouco mais relax, né? E para aguentar aqui as coisas como estão, que a casa tá de pernas para cima. Então, ó, eu não tô fazendo isso com calma. E vocês também podem seguir os blocos de vocês com calma. Depois que eu finalizar tudo isso aqui, os 56 blocos, o próximo vídeo vai ser essas bordas, ok? Vocês estão vendo aí no desenho que elas estão cortadinhas e vamos dizer assim, ah, são de 9 polegadas e meia, que é o tamanho do bloco. Mas a gente não vamos fazer assim para não ficar tantas emendas. Vamos fazer uma borda com menos emendas, ok? Então o nosso próximo vídeo vai ser a borda, né? Essa borda de fundo que eu estou usando, ok? Sim? Então, ó, eu vou terminar os meus blocos com calma, sem pressa, e vocês também podem fazer sem pressa, porque como já estamos no final do ano e vamos começar um próximo ano e vem escola, vem tudo, né? Então a gente tem que fazer tudo com calma. E eu também aqui estou fazendo tudo com calma. E o nosso próximo vídeo vai ser a nossa borda, essa que é a borda de fundo, para que dê a profundidade e que ressalte os blocos, né? No caso. E eu aí na comunidade vou estar botando assim, postando fotos até onde eu estou indo. Quando vocês verem que o meu já está completo, é porque já vai vir o vídeo da borda, ok? Então eu espero que vocês tenham gostado. É uma proposta para vocês usarem os retalhos de vocês aí. E a gente se vê no próximo vídeo, tá bom? Um abraço aí para todos.